Granted. Salve. Who's commissioned to revert? Five seconds remaining. Salve. 10 seconds. 5 seconds remaining. Alô? Prepare to make way. Who made you? Come here, come here. It's pronounced Admiral. Let's go north. Nice show. And nice, meu mano. Bora. Let's go. Now we get the good stuff. For once, we're in agreement. It started already. I thought it started. Slurky, meu carry. Oh. Oh, caralho. I like this part.
Eita porra. Quantos bichos no caralho. Aí fazer um pulo. Porra do Juga já veio aqui. Ah, caralho. Perdi aqui. Juggernaut deu a volta de você. Da puta. Structures are fortified. Ai, caralho. Morre não. Boa. As runas. Precisa de ward, não tem. Ei, comprei. Dead.
Ai, carai. Tirou de novo, filha da puta. Cadê meu burro, mano? Did you notice they're attacking your bottom tower? Guess we better. Yep. Your bottom tower is under attack. Did you notice they're attacking your bottom tower? Aí tá de ult agora. Vai. Tô sem mana, o Dão. Vai, vou te dar buff. Pra manga. Peraí. Come
Pula, pula. Carai. Caralho! Da puta! I'll do legs this time. Okay.
just got denied. Guardar aqui em cima aqui, ó. What's this? Dire fortified their structures? This way. That away. Carai. Flashmate. Pau. Can save them. Any port in a storm. Go on. Yep. Out of my way. Hey. I'll do legs this time. Okay. Who knows? When can I hit something? Who's stopping? Valeu! ADD.
Supi, supi, supi. Aí eu vou guardar aqui em cima aqui, ó, beleza? Ó, nóis. Ó, tá trazendo o Kunkka. Ó. Já foi. Abre. Vai, vou grudar ele. Vai. Vem. Boa. Errei. Joguei na ilusão, mano. Tô sem aqui, peraí. Comprei. Dá daí. Sendo empurrado. Tô indo aí, ô Naga. Toma ela. Morreu. Hit them,
Olha o buff. Ai, carai, meu life. The enemy's middle tower has fallen. Boa, boa. Ai, viado. Tô indo. Tô com C. Caralho. Ai, caralho. Killing spree. I will ignore your email. Mas não mato pudão. Xaxé. Watch me.
Estamos ao vivo. Esse é meu universo, onde eu me deito, onde eu sonho, crio os monstros e os destruo. Esse é meu universo, onde eu me deito, onde eu sonho, crio os monstros e os destruo. Olha pra mim, quando eu trame com a cor da faixa, paro no tempo e o tempo passa, ainda tenho. O tempo passa e ainda tenho muito pra aprender. Vê bem, não vê mal. Ele vê vontades. E minha vontade seja maior que a dos meus inimigos. O universo não vê bem, não vê mal. Sampaio tá com medo? Tá lá de sentar no pendentejo. Seus flores, seus filhos, seus motores, seus filhos, condutores, conduzidos. É tudo perigo, é tudo uma troca. Eu sempre deixo que a minha volta. Sampaio tá com medo? Eu nunca perco um pedido troca. Eu sempre deixo que a minha volta. Pra mim, olha pra lá, pá! Pra aprender, olha pra mim. Minha missão e por isso eu mato. Nasci pra isso, é meu destino, é meu caminho. O mundo tem me guiado. Não desista agora, pense que isso é uma corrida onde não importa a volta. Não importa quem vai chegar em primeiro. E se onde tu quer chegar, qual a meta mostra. Tropa brindando, isso é fartura. Gosto beijando, isso é loucura. Salve, vaia. Beleza, Reis e CF. É nóis, mano, bom dia. É meu esse dinheiro, não é meu, essa minha, não é minha, também tenho vida, dentro de mim, que é tudo cabeça sua, só tenho minha vida. Beleza, Reis e CR. É nóis, mano, bom dia. Ô, da hora. Pelo menos não é bot. Beleza, man, cê é da onde? E aí, meu bom? Aí eu sou suporte, cara, peraí. Olha pra mim. Você sabe qual a cor da faixa? Beleza, man, cê dá onde? E aí, meu bom? Aí eu sou suporte, cara. E aí, Roger? Da hora, meu bom? Bom dia, Jatomato. Anjo Tomato. Lógico, entra pra ganhar, pai. E aí, Roger? Pá!
Quem é o meu seguro? Lógico, entra pra ganhar. CK. Puta repita, Paulard. Bora aí, dedo. Bora aí, dedo. Oh, pode escrever. Ó, uma vitória, uma derrota. Estamos ao vivo. Bota o fé, pai. Salve, Sica. Aí, peraí, tô indo. Espudão tá aqui. Vai, caralho, pega. Peguei. Eu acho que eu morro, se pá. Vai, mata! Uhul! Boa. Toma, tango. Oh, sorry, mano. Era pra ter deixado de se matar, mosquei. Ai, caralho. Pode escrever. Toma. Como se fosse balde, veio tudo preto. São meus manos, minhas minas, meus reis e minhas irmãs. Ei, como... Vai, tô indo. Pegar a Sky. Ei, o mundo é nosso. Vai do mapa, mano. Cadê as mãos? Já vou fazer um pull ali pra você ali, já, ô CK. Ai, tô indo. Vai. Não deu.
Uou! Pega aí, pega aí. É esse mesmo, Sky. Tô indo. Na base, rapidão. Pega aí, pega aí. É esse mesmo, Sky. Tô indo. Cuidado aí. Cabeção. E aí, blog e negócio? Da hora, meu bom. Obrigado, hein, mano. Bom dia. Sky, tô com a minha terceira ativa aqui. Vou matar? Ai, mano, meu burro. Moço. A runa, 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 runa. Um burro. Pegar as duas runas ainda. Uhul. A runa aí, ó, no bot, mano. Ai, caralho, fudeu. Fudeu. Ah, eu tava silenciado já. Achou que ia ser fácil? Não foi. O CK tá bem ali. Eu vou guardar aí pra você aí, ô Medusa. Salve, N, dois pontos. Acabou tudo aqui. Ai, caralho. Mosquei agora. Guardar o mid aqui, aí eu saio fora. Puxar aqui na minha ficha, não vai custar nada. Eu sou o Renan, cantava um fã. Não tenta tu.
tatuagem, é meio possante. Sei que quando vi os malotes no bolso, pensou que nós era um mexicante, caiu do cavalo. Equivocado, boa. Não tava certo, também não tá errado. Sem mudar e sempre ser gente. Parece seu pesadelo acordado. Ó, pudão. Ó, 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 ó. Fica suave, ele tem habilito. Toma o toque, puxa a faca. Pega esse 30 à vista da quinta. Não tem B.O., dá uma procurada. Se fazem um fim no final de uma vaga. Mas tô ciente que isso tá nada. Vai liberar que a loira tá atrasada. E falando da loira, único flagrante. Vê se não explana pra meter. Olha aí. Não é que eu tô guardando, hein? Tô indo. Ai, caralho. Aqui atrás. Vai que tá chegando, mano. Pode ir. Se quiser aí, pode ir. Aí, soltei a terceira nela. Olha lá, caiu lá. Tô sem mana agora. Vai que tá chegando, mano. Pode ir. Se quiser aí, pode ir. Aí, soltei a terceira nela. Olha lá, caiu lá. Aí, tô sem bota ainda. Não, tem aqui, Medusa. Valeu, mano. Tô sem mana agora. Quanto que eu ganho, meu senhor? Olha, essa resposta vai te. Vou guardar aqui em cima aqui, ó. Nice. As runas, as runas. Ai, caralho. Pera aí, chegou no Manita. E tiraram minha ward ali? Tiraram, né? Guardar lá no cantinho ali, ó. Já juntou todo mundo agora, hein, no mid. Pera aí que eu vou colocar aqui, ó. Olha o Blue de onde ele tá. Não dá, muito debaixo da torre, né? Olha o Blue de onde ele tá. Cuidado aí, ô CK, o Pud tá sumido. Ó, oh, runa, Envy. Vou pegar, hein. Peguei. Será que tem um ward deles aqui em cima? Tô indo aí no top. Ó, ah, tirei! Tirar meu, tiro sua. Inveja, eu não compreendo. Malditos haters querem me ver pobre. Mas Deus jamais permitiu. Só não sabia, hein?
viu? Esse pá tem um Ard ali, mano. Chegou. Vou armar pra você uma parada aqui, ô Medusa. Ah, mentira, mano. Mentira, mano. Mentira, mano. Sorry, mano. Ah, mentira, mano. Mentira, mano. Declarou o quê? Mentira, mano. Gostava da maconha. Sorry, mano. Ó, fica ligeiro pra usar aqui alguém, ó. Ah, não deu tempo. Tem um pelo menos. Olha o bot. Yo, estava muito lá na frente lá, mano. Aguenta. Tô indo, tô indo. Filha da puta, achou minha ward. Medusa, tô fazendo um pouco aqui pra você, beleza? Ao top. Fiz dois aqui, ó. Tem aqui e tem aqui, ó. Só matar, pai. Eu acho que dá pra você ficar no meio e matar tudo, né? Se pá. Não sei. Tô subindo aí, CK. Aí um tapa, mano. Um tapa, mano. Boa. Tô subindo aí, CK. Aqui pra cima aqui tem outro. Aí um tapa, mano. Um tapa, mano. Boa. Ela saiu de algum filme, uma foto, uma música. Ela não. Próximo aqui tem outro.
Boa. Uhul, errou. Pudão, dois tapas. Não é não. Não é não. Aí ela ali. Boa. Ah, agora eu pude ali, ó. Nice. Boa, time. Boa, boa. Eita. Agora tem runa, será? Se pá, lá em cima pegar as runas. Dá, tô indo. Matei! Que trouxa, se fudeu. Tô indo. Tô indo. A minha terceira. Abri ela já. Pega. Ai, caralho. É o pudim. Boa, time. Trazer manga. Tem um ward aqui. Será que é uma boa wardar aqui, mano? Aqui é melhor, né, mano? Ah, aqui já tem uma. Guardar do outro lado, então. Ó, ó. Valeu. A galera, onde tá? Pude nas costas. Tá guardado aí que eles tiraram meu ward. Ai, caralho, fiquei silence.
E a porra do coisa lutou em mim. Ai, mano. Cara, o Blood tá me focando nesse bundão. Pou! Nossa, tomou bem na costela essa daí. Bem na costela. Tô indo. Não tem ward pra guardar aí embaixo agora, não. Onde aqui? Ai, caralho. Tô indo. É, ficou lá. Mas não dá, veio todo mundo. Vai? Ah, ela foi. Nice. Ah, eu consegui. Ai, caralho, morri. Boa, time. Era pra ter usado a segunda. Acho que ela tá carregada. Legal isso aqui. Cara, tu não sabes daquilo que eu passei. O amor já ultrapassei. Tu não sabes daquilo que eu já passei. O amor já ultrapassei. Juro, lembra-me do começo. Mas nem parece que isso é real. Tudo tem um preço. Foi sofrido do jeito legal. Lembro do começo. CK, você tá sozinho aí, mano. Mas matou mesmo assim. Boa. Puta, tô indo aí, mano. Tô longe, mas tô indo. Ai, caralho. Guardar aqui as nossas. Não, Axe. Vai sozinho, mano. Morreu dois, mano. Aí foi suicida. Oxi, não dá pra guardar aí não, cara. Tô indo, Medusa. Um, dois, três, quatro. Agora. Boa. Um, dois,
3, 4, agora. Boa. Let's fly. Bora, bora, tamo atrasado. 5 minutinhos. Meg, segura agora. Vou fazer uns pull aqui pra vocês aí, ó. Pronto isso. Deixa eu puxar esse aqui, ô Medusa, mata não. É, adiantou nada, só tenho. Mas formou. Tô indo com o CK aqui. Fica bem atrás. Ó, ó, oh, ai, carai. A minha vida, mano. Aí, pelo menos não morri, mano. Cuidado aí. Voltax. Boa! Volta, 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 volta. Vem aqui que eu te dou manga. Pera aí, que tá carregando, mas vai indo. Ô, caralho, eu usei o bagulho, mano. Lá no bot lá com os caras. Dá 10, só tá 6-2, hein? Pera aí. Tem Blink Axe? Tem, né? Pera aí. Vou guardar aqui. Avançado pra nós.
Let me film it, then shoot it. 3D money, no illusion. Pending if I'm feeling bougie. Might hit your lies. Aqui tá guardado. Eu vou empurrar o bot aqui, eu guardei tudo. Ah, tirou. Matei a draw. Boa, vamos empurrar. Boa. O Pudão tá ali. Ah, morreu? Não, ah não. Tá porra. Segura agora, caralho. Boa. Aí cê. Medusa caiu. Não voltou? Não. Bom dia, bom dia. Triste está no som. Bom dia, bom dia. Way anchor, this game is all field trip, Jax.
where the road takes us. Time to be tough. Ah, ele tá esperando você. Ih, pudão. O salva-torre. Xexê. Xexê. Boa, time. É nice, comenda geral, comenda aí. Aê. Todos elogiados. Os parceiros que tava com nós, né? Função. Um de cada. You're mad, I'm back. Big mad, he's mad, she's mad.
talk big bag. Tá, mano. Quem? Quem? Hã? Eu tô fazendo o sup, mano. Arroz, ah, ele é vulnerável. Salve, mano. Pode escrever, hein, mano. Hoje eu mato. É nóis, meu mano. Só que você tava de... Não tava de sup. Ah, o Indy, pode escrever. Vai ganhar de novo. Ganhar de novo, cara. Perdido. Ô Zeus, vai top. Tem que ficar com o seguro. Obrigado, mano. Tô dedicado ao suporte. Doar pra ele também, mano. Cadê ele? Ah, eu sou aqui, cara. Dizem. Salve. Eu
Olha, a Venge. Ai. Ah, o tapa! Uhul! Fresh Blood! Peraí que eu tô indo aí. Feliciaco, exclusão. Ai, carai. Bati errado. Aí vou armar um pull aqui pra nós, Juga. Nunca das manga. Aí vou armar um pull aqui pra nós, Juga. Dá uma avançada na lane e você me avisa. Aí o outro... Ai, caralho, matei, mano. Ai, mano. Puta, desculpa, velho. Caralho, mano. Caguei. É pra se matar, mano. Até na base depois dessa, mano. Não vou fazer mais isso não, mano. Pode pá. Vai, aí, sai. Ah, vai morrer. Morreu. Esse eu matei porque esse não ia chegar, velho. A runa, deixa eu ver se eu consigo pegar. Ó, tango, toma tango.
Agora levou. Ó, oh, tango. Toma tango. Ó, oh, burrinho, burrinho. Ah, tá guardado ali. Guardado. Ah, é, peraí, peraí. Verdade. Quer pegar ali? É seu. Ah, o quê? Eu parei de atacar. Ah, passiva. Passiva não. Fazer outro pô aqui, peraí. Puxei, quiser farmar ali, ó, também. Peraí, Zeus, já te vi, tô indo. Ai, não vai dar. Guardar aqui pro sniper. Ai, carai. Ah, não, o sniper não tá aqui. Peraí, man. Boa, boa, boa. Ah, dá pra pegar aqui, ó. Aqui. Ah, peraí. Peraí. Já era, é seu. Vou virar até as costas. Boa. Apresa. Ai, filha da puta, estudou na hora certa, mano. Preciso de mana, eu vou trazer umas mangas, peraí. Ah, ward dele. Ah!
Morreu de novo lá? Ih, não tem mana. Morreu de novo lá? Ih, não tem mana. Onde? Ah, tá. Susa. Pera aí, vou guardar aqui, ó. Eu vou ser o... Onde? Ah, tá. Nossa. Aguenta aí, né, o Jugger. Tô subindo lá no top lá. Dá uma brincada. Não, vim só pra dar. Aguenta aí, né, o. Tô subindo lá no top lá. Dá uma brincada. Não deu, quase peguei ela. Tá aqui. Ai, caralho! Ai, caralho! Ah, não! Vai morrer os três! Boa, caralho! Olha lá, mais um! Ah! Boa, caralho! Não, sniper tá ainda na mesma, né? Vai morrer os três. Ele não é BR não, essa porra. Vou ficar aqui que os caras vão vir nele, ó. Quer ver? Vem pra cá. Sai, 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 sai. Eita porra, tá todo mundo. Eu tô sem mana. Sem mana não é. Essa é a primeira. É fuga, pai. É fuga, pai. Eita porra, tá todo mundo. Eu tô sem mana. Sem mana não é. Ai, caralho. Caralho. É fuga, pai. Se tivesse um bagulhozinho pra me dar uma fuga, eu tinha dado. Eu mosquei. Ah, tinha no TP. Pensei que tinha, não tinha. Ai, caralho. Boa! Vamos ali. Tô. Agora que eu coloquei minha segunda. Foi, mano. Pera aí. A nossa? Nossa não, né? Não é dos caras? É? Ai, caralho. Pera aí. Subia não. Nossa não, né? Não é dos caras? É? Vem aqui, ô Zeus, toma mana. Ai, caralho.
toma não. Ai, carai, pega! Pega! Ai, carai, mosquito! Ai! Olha a DD lá, ó. Eita, vamos ver se ele vem. Ele não quer vir, não. Ficou com medo, foi embora. Olha o bot, olha o bot. Ai, caralho, agora que eu vi. É, agora que eu vi, mano. Pera aí, 3 segundos. Eu tenho ult agora. Desse lado aqui, ó. É, agora que eu vi, mano. Pera aí, 3 segundos. Eu tenho ult agora. Ai, caralho. Morri não. TKS. Boa. Ai, caralho. Ai, caralho, vou morrer agora que eu vi a porra da alma da Venge. Boa, cachorro. A porra da verde, filha da puta do caralho. Ai, caralho. Ai, caralho, vou morrer agora que eu vi a porra da alma da verde. Boa, cachorro. A porra da verde, filha da puta do caralho. Tô indo. Ah, mano. Fiz isso, mano. Ai, caralho. A Venge ali em cima. Vai guardar, ó. Não vou, não vou. Vai que você mata. Vai. Boa. Vai que você mata. Boa. Nice, TKS. Vou guardar ali a frente ali do top ali. Boa.
KS. Vou guardar ali a frente ali do top ali. Aí já era, suave. Vai não, vai não. Achei que você estava até aqui, mas suave. Pêndulo que eu tenho dito. Mais um dois bem pedido. Só nem escutando. Tá bom, batendo. Peso no mundo nas costas. O gigante peso da consciência se apaga. Eu tô te tirando a boia pra ver se os otários afundam. Tipo esses caras que acham que mulher preta é ruim. O Shax loucão. Olha o Bunny. Não vai embora. Não vai embora. Morri aqui, seu filho da... Ah, eu vou recuar agora. Eu vou matar. Ah, vocês acham que compensa o guardar aqui em cima, mano? Vou guardar essa porra. Tirando tudo mesmo. Vou guardar lá do outro lado. Olha o Axe aqui em cima. Quem é que vai vir tirar esse ward aqui? Vamos ver. Ó, oh, a Luna. Aí voltou! Vai embora não! Não vai! Suporte dando mó trampo pros caras. Ai caralho! Aí voltou! Tô adormecido. Boa! Sorry, Zeus. Tô adormecido. Vamos. Boa. Baram, baram. Sorry, Zeus. Já, já, né? Pode escrever. Boa.
então vamos sair. Vamos sair. Pro Ward, pá. Já já, né? Pode crer. Boa. Ah, tem speed ali, ó. O que, mas ele já tá morto, não? Já tá morto. Ai, caralho, joguei pra frente. Ai, caralho, me adormeceram aqui. Eita porra. Me adormeceram ali atrás, não consegui fazer nada. Ai, caralho, me adormeceram aqui. Eita porra. Adormecer ali atrás, não consegui fazer nada. Ai, caralho, me adormeceram. Your middle tower has fallen. Huh? It's my favorite tower. Eita porra. Adormecer ali atrás, não consegui fazer nada. Your middle tower is under attack. Tu tá maluco? Respeita o moço. Vou pegar aquela runa lá em cima lá. Quando vocês voltam. I want a tidy now. Tu tá maluco? Respeita o moço. Olha o top lá. Vou pegar aquela runa lá em cima. Ah, mano, é isso aí. Eu fiz de cabeça. Boa. Foda é o Bunny que tá me dormindo. Ficando pra dormir, filha da puta. Deixa ele. Ela vai trocar. Ela vai trocar. Olha o Bunny. Já era, Bunny mata. Nice. Já era, Bunny mata. Tô indo. Achou que ia fazer de novo. Se empolgou agora. Bora levar aqui, ó. O Bunny tá lá do outro lado. Eita, pô. Tudo junto, né? Já era, nasceu. Aí. O Axe vai pular, hein? Tá lá do outro lado.
Oh, oh. Ah. Eita, porra. Adormecido ainda. Voltou. Já era. Já era. Luna tá no bot. E a Luna vai morrer lá, ó. Morreu. Dois. Aí, os dois tá aí. Aí, ele é BR, ó. Só não respondeu nós. Se entregou agora ainda. Que enfim, matou alguém. Bruno Azuar pra nós. Eita. Não dá pra me chegar, mano. Tô tentando, mano. Tô tentando, mano. Se eu chegar, nós mata todo mundo. Caralho, grobosquei, mano. Eu tenho um bebê aqui. Caralho, grobosquei, mano. Eu acho que a Ganins. Ia ser monstro agora, hein? Como apelão de Aganin esse boneco aí. É, vamos fazer um rushão, pode escrever. Qual? O a Ganins nele? É. Fica pelão. Vai morrer o burro aí. Eita, os caras aí. Dois já foi. Guardar aqui, ó.
foi? Ah, tá aqui. O burro do coisa vai morrer, hein? Guardar aqui, ó. Top. Puta. É, fazer uma gangorra, né? Vai, vamos levar aqui, ó. Ele tá com tudo aqui, o... Ah, filha da puta me pegou lá do outro lado. Sai. Ah, filha da puta, meu filho. Ah, você tá de Aghanim, pode escrever. Leva aí, faz um mega e manda a marcha. Ah, você tá de Aghanim, pode escrever. Boa. Bom, 2 mega. Agora é só empurrar o top. Você soltou a sua. Trava a tela, mano. Esse aí tem. Essa porra trava a tela, mano. Do Kunkka, mano. Ele morreu e nem viu, ó. Você soltou a sua. Trava a tela, mano. Esse aí tem. Essa porra trava a tela, mano. Do Kunkka, mano. Ele morreu e nem viu, ó. Caralho. Caralho.
Pera aí. Boa. Tirou o tanque já. Vamos. Ó, tá aqui. Tá aqui, ó. Ai, cara, ele tá aí. Eu fui pra frente. Vocês que sabem, apesar que é só levar aqui também, já era, né? Vocês que mandam, mano. Olha o Axe. Nice. Já era de novo. Ai, caralho. Mosquei. Nice. Já era de novo. Ai, caralho. Tô indo. Ai, caralho, fodeu. Ah, um tapa. Eita porra.
Caralho. Brisando. Morre não. Cadê ela? Aí, puxei. Boa. Vamos lá. É, vai mesmo. Vamos empurrar logo. Aí, puxei. Ô sniper, vem aqui com nós, mano. Porrar tudo neles agora. Morre não, viado. Bora. Morre não, viado. O Axe, hein? Abre. Boa, time, é nóis, mano. Oh, mano, nem vi, mano. Comida geral, cara. Poxa aí, mano. Boa, time, é nóis, mano. Oh, mano, nem vi, mano. Comida geral, cara.
do meu time. Poxa, como eu vou achar aqui, mano? Última. Oh, com certeza, mano. Cadê? Você tá pedido de amizade. Lógico, meu parça. Última. Salve! Bora! Sou suporte. Salve! Bora! Sou suporte. Achei, cara. O canal já aqui, ó. Foi um teste. Balala, bam, balala, lalala. Oxi. Agora é grupo, agora grupo é foda, hein? Vamos ganhar de novo, hein, mano? É grupo. Vou de Yogli. De Invoker, fazer um suporte de Invoker. Não fiz ainda, mano. Não, de Invoker. Caralho, ganhei MVP, mano. Tá, porra, 41 assistência, viado. Foi aqui embaixo, mano. E o cara do game.
Agora que eu vi, mano, meu canal tá ali. Ah, só vou botar isso web dele. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete vitória. Olha isso de vitória, mano. Bonita. Tá um. Aê. Tá eu. Mano, vou de gordão. Tá, o Bart. Jaquiro. Diogo. Off, aí eu vou de Zeus. Mano, cuidado do teu pique, eu garanto o meu. Pegar a minha Queen. Puta, tem Queen, mano. Draw. Jugger WK. Eu tenho um suporte? CK. CK é o meu filho. É, baniram? Eu não vi. Sério, mano. Deixa eu tomar uma coisa legal. Uhum.
Tô com 6 então. Pra sétima. Oh, é sim, meu, top, cara. Viajando. Quando vou abrir a cor da faixa, não dá no tempo, o tempo passa, e ainda tenho muito pra aprender. Pra... Ai, caralho, moscando aqui, mano. É, mano, mosquei aqui, mano. Caralho. Tá meu amigo sozinho ali, caralho. Vou matar essa porra. Vai, filha da puta! Não vai dar. Filha da puta. Não ia dar pra sair nem fudendo. Ai! Filha da puta, mano! Suicidou tua vida. Condutores conduzidos. Morre, filha da puta. Vou armar um pull aqui, mano. Ah, não dá. Passei do tempo. Vai, manga. Chega, manga. Porra, velho. Olha pra lá, pá. Achou ele? Ele vai... Ai, caralho. Sorry, mano. Ai, ai, tem um stun.
Você só... Ah, mano, ele tá no mato, mano. Agora que eu vi também. Caralho! Explodiu a bomba ainda, mano. Bom, meu dinheiro. Vou fazer um pouco enquanto você não tá aqui. Na rua. Aí ele já foi. O que aconteceu? Tex caiu. Inverno branco, tipo, tá tirando. Tubri branco, inverno tampo, tipo, tá atirando. Ando tá desesperado, enquanto eu tá atirando. E ela que tá zoando. Subiu. Ô, filha da puta. A Queen. Pau, sua puta. Aí, deixa eu puxar essa lane. Ai, caralho. Já era, perdi. Ai, tu, leva aí, leva aí. Soldada, rata, tu é independência. Oh, dá isso aí pra mim. Boa, já vai abrir outro aqui. Ah, morreu!
brincadeira, rapaz. Tô um buff aí pra você, pai. Vou ficar sem mana. Só isso. Não tem nem a bota. É por uma boa causa. Ai, caralho, vou fazer um pouquinho. Ah, corre. Eu já vou pular a lane. Puxar a lane, quer dizer. Mata não. Pra nós puxar a lane. Mata não. Mata não, CK. Mata não. Agora mata, vai. Porra, esse aí é melhor mesmo. Tô esse aqui, ó. Uhul! Já era. Ai, caralho! Demorei pra stunar, mano. Ele pegou 6 o WK? Não, ainda não, né? Ou já? Já. Tem ult. Então tem que ser o Wind. É o Wind, ó. Pra botinha. Não, tô indo. Ah, matei. Ele não entendeu o jogo ainda. Tô indo em CK. Wind.
Toma. Vai. Ah, faz um passeio. Boa. Nós que manda aqui, carai. Caralho, acho que é a primeira vez que eu vou ganhar em grupo, você acredita, mano? Dou sorte. De grupo, mano. Se ganhar, né? CK subiu, pá. Vamos lá, tô com o seu, hein. Tá, Queen. Eu vou vir aqui por trás, que ela vai pular. Ai, caralho. Dei a cara agora. Boa. Pegar as runas. Tá o buff. Ai, não morre. Aí, boa. Cura ela. Olha o jogo, O jogo tá vindo. Tá doido pra voltar. Dificuldade me matar. Ah, mentira, mano. Filho da puta de Tex. Caralho, Tex, cuzão. Filha da puta. Espera aí que vou guardar embaixo aí no botinho. Maldita inveja, eu não compreendo. Malditos haters querem me ver pobre.
Mas Deus jamais permitiu. Eu olhei pela minha família. Por ela eu tirar a sua vida. Verdadeiro. Tá aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Tem aqui, ó. O cuzão tava colocando aqui. Ai, caralho, fudeu. Ah! Não deu tempo, caralho. Tá quase morrendo. Oh, valeu. Vinha. Olha você, Blood. Nice, valeu. Oh. Tô vendo se tem bomba aí perto. Já foi. Peraí, volta. Vem, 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 vem. É. Ai, sai, cara. Ai, carai, filha da puta da draw. Aí, tem que brigar na nossa base. Ó, a sentinela.
Boa, fuga, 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 pai. Aí, a segunda e teleporte. Teleporte, teleporte. Não dava, né? Ah, pode escrever. Não é mesmo, não. A porra da draw inv, mano. Parte que não. Sei. Oxi, ah, tinha bomba lá, ó. A draw. Porra da draw, morre, vaca. Voltou só um tapa, mano. E eu ia virar pra jogar incendiar nela. E ela tá vindo pra me focar, mano. Pegar em Blood. Guardou lá em cima. Guardou em cima também. Cuidado. Ah, já saiu, já perdi.
Caralho, fudeu. Mata ela e sai fora. Colocando bomba aqui, ó. E dois. Espera aí. Tinha que ser alguém de range, né, para acertar aqui. De novo, ele vai nascer? Puta, ele tinha outro ainda, mano. Caralho, mano, ele tinha... Ele... Não, pensei que ele tava sem a ult ainda, mano. Caralho. Agora ele tá sem ult. Filha da mãe. Ah, porra. Junta, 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 junta. Boa. Pera aí. Se tiver de ult de novo é mentira, mano. Ai, caralho. Vai, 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 vai. Ah! Ah, filha da puta! Já era. Ai, caralho. Droll do caralho. Boa. Tudo que eu faço por ti é best. Alguma coisa.
que aconteceu? Ah, lá embaixo. Eita porra, ah tá. Vou guardar do outro lado ali. Aí tem que colocar uma sentry antes de descer. Pera aí. Ai, morri logo. Ai, tô silenciado, mano. A gema. Pegaram. Pegaram não. Continua lá. Lá com meu burrinho. Lá com meu burrinho. Tá lá ainda? Tá. Bora. Tô lá com o burrinho. O burrinho. Fatiou, passou. Vai, caralho. Boa, voltamos. Olha o top. Ai, caralho, tô silenciado. Voltando. Boa. Olha que essa ponta, essas bombas. Oh, tá roxando. Ela...
Aqui tá com a bandeirinha. É verdade. Pera aí, vou guardar aqui. Daí. Aí, mudando lá o bagulho lá, ó. Cuidado aí, Wind. É, colocou bomba aí já. Aqui onde tem, ó. Tô indo. Ó o Blood sozinho. Puta que pariu. Não sei o que eu vou fazer lá embaixo. Tô segundo, vou tomar uma requinha pra me pagar. Ah, sentinela. Sentinela. Tô indo. Vem. Segura agora. Caralho, tá foda.
mordar a ponta do top ali. Arruma o shuriken então, velho. Já foi, não? Já? Já, né? Aê, aê! Boa! Monstra! Monstra, monstra, monstra! Cuidado aí. Voltei, voltei. Voltei pra nós tretar junto. Isso aí é armadilha. Boa. Boa. O WK tá aqui. Ward aí, ó. Tentar fazer a ganins. Carai. Fazendo a ganins por quê? Eu tô falando. É, tem que fazer um amplo, pelo menos. Ah, esse bagulho aí, um chifre minotauro. Deve ficar 2 segundos, né? Não, sempre volta, mano. Bot. Guarda ali. Da ponta. Ai, caralho, me pegaram. Aí tá lá embaixo.
Ah, peguei. Boa. Linda. Quem pegou o Roshan? Nem vi. Ah, draw. Ah, tô vindo aí, ó. Boa, tira a Queen. Boa. Vai, cuidado, a draw tá vindo. Tira, mano. Vai. Boa, caralho. Leva, vamos levar. É nóis. Mentira, mano. Mentira, mano. As duas pernas, mano. Vocês dois vão empurrar? Eu não vou nem pagar, mano. Caralho, mano. Tex, filha da puta, mano. Agora foi foda, hein, mano. Ó. Oh. Ah, ele tá com a Anganis, mano. Fudeu. Terminando a coisa pra ter mais um stun. Cuidado, mano. Cuidado, caralho. Tá andando as bombas dele agora. É, mano. Olha lá, ó. Ele caiu com coisa aqui, não caiu? Ah, caiu, ó. Já era, cuidado, tá vindo bomba dele. Aí, ó. Sai. O pior é que não tem um range aqui pra bater no bagulho. Eita porra. Olha, mano, tanto. É, elas andam agora. Isso, é, não, ela anda pra base, ela tá andando na lane, né? Ai, tô sem. Tá vindo todo mundo. Ai, carai. Já era. Tinha que ser o WK, tinha que ser o último. Valeu, carai. Eu fui arriciado demais. Boa. Ai. Aí uns 60 segundos. Tá desarmado. Ah,
Ah, fudeu. Fudeu. Ai, carai. Ah, errei, mano. É nóis, caralho. Reborn! Perdi minha sequência de vida. Último item. Ah, o locutor. Aleatório. É o de segundo destaque. Agora cadê? Da hora, caralho. Vamos sair.